Oi, gente! Hoje eu estou aqui com a Kate! Ela veio no QG pra gente gravar alguns vídeos. Tem um vídeo nosso no canal dela, então vai lá conferir. Sim. E eu fiquei pensando, o que a gente pode falar, né? A Kate é casada, tem dois filhos. E pedi sugestões de vocês e vocês falaram pra gente comentar sobre casamento, responder dúvidas dessa vida de casado, que eu recebo muitas perguntas. Então, acho que juntei o útil ao agradável. É verdade. Pra gente responder algumas perguntinhas e dúvidas de vocês sobre essa vida de casada. Eu tô casada faz um mês. Ah, mas você tinha um pouquinho de experiência, casada, né? E você 2 anos. 2 anos. Casada, sim, mas também já tinha um pouquinho de experiência. Então tem várias perguntinhas interessantes. Se inscreve no canal se você é novo por aqui. Deixem muitos joinhas nesse vídeo se vocês gostam desse assunto e querem mais assuntos do tipo, calma, filhos não, espera. E as casadas de plantão, comenta aqui embaixo também as experiências de vocês. É verdade, a gente gosta de saber pra também, gente, né? Não é só vocês que gostam de saber, não. A gente gosta. Curiosa, tá? Vamos lá. Uma pergunta bem frequente aqui e interessante é como lidar com a sogra. O maior problema dela é a sogra. Olha, eu tenho 2 experiências, eu tava até falando aqui sobre sogra, que eu tive a primeira que foi péssima. Uhum. Péssima, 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 foi bem tenso. Mas o quê? Intrometida? Não, porque ela tinha ciúmes do filho. Então, tipo, por exemplo, a gente morava em cima da casa dela. Era berro. Aí ela chegava lá e batia pra pegar a roupa do meu marido pra lavar. Pra lavar. A dele, tipo, não casou? Eu acho que a responsabilidade muda, sim, né? Sim, cada um. Ela ia lá bater pra tipo, pegar ela não a confiava roupa. Em você pra lavar as roupas do filhinho dela. Ela reclamava da comida, que ela queria que ele passasse lá embaixo e almoçasse e jantasse lá embaixo, tipo. É, então, eu acho que é muito relativo, gente. Tem muitos tipos de sogra, mas muita gente reclama da sogra e que eu acho que acontece com os maridos é que as mães, né, deles, geralmente têm ciúmes e são mais protetoras. E é o filhinho da mamãe. Então eu acho que começa um problema aí. Mas eu nunca tive problema com sogra. A minha atual é totalmente diferente. É. Ela, tipo, faz assim com o filho. É, eu também nunca tive problema com sogra. Mas eu acho que também é uma conversa muito importante de você ter com o seu marido. É, exatamente. Entendeu? Não tem como eliminar, sabe, a sogra. Eu acho que tem que ter um bom relacionamento, que às vezes é difícil porque a pessoa tá ali pra incomodar, entendeu? Tá ali pra cutucar, mas filha, respira fundo e mora longe, tá? Fica de Fica a dica. Quero saber como é o jogo de cintura pra aguentar o dia a dia morando juntos. Eu acho que assim, qualquer relacionamento seja pode... Seja de amizade, isso. Seja de um tudo. Quando tem uma intimidade, gera um conflito, né? Então você tem que aprender a lidar com as diferenças, com os hábitos, com as manias dos outros, que não é fácil. É, não é fácil, mas você se acostuma com o tempo. Com quanto mais tempo você tá, você aprende a lidar com aquele relacionamento. Eu acho que um erro muito comum dos casais é querer mudar o outro, sabe? É. Tipo assim, ai, ele faz isso que me incomoda. Tipo, obviamente que tem algumas coisas que podem ser negociadas e conversadas pra ter um bom relacionamento, porque cada um tem que ceder um pouquinho. Mas se aquela é uma personalidade muito forte da pessoa, dificilmente ela vai mudar. E você tem que saber daquilo desde o começo. Porque também você não vai casar enganada, né? É, você tem que estar avisada. Por isso que eu sou a favor do test drive. Às vezes a pessoa não consegue mudar, mas consegue dar uma melhoradinha naquela situação. E às vezes também é o jeitinho de falar, sabe? É. Com carinho, com amor. Se você vir explodindo, aí a pessoa vai fazer de propósito. Vai fazer. Vai fazer. Como evitar brigas ou como lidar com a discussão? Gente, na minha casa não tem discussão, porque eu discuto sozinha. Que eu começo a falar, ele não te dá bola. O Ezequiel pega e sai. Rapaz. Fica quieto. Ou fica ali assim, ó, igual uma estátua. Eu falando e ele assim. Acho não que dá pra você discutir com a pessoa. Eu acho que depende muito da personalidade do casal. É, discussão sempre vai ter, acho que é importante pro relacionamento, é saudável. Porém, não bate boca, sabe? Eu acho que conversas. E eu acho que uma coisa muito importante que falta, talvez, nos relacionamentos, assim, é conversar mesmo, sabe? É. E não deixar chegar no ponto de explodir, os dois estarem nervosos. Eu e Ezequiel, a gente nunca falou alto, assim, com o outro. Uhum. A gente está junto 6 anos e nunca falamos alto, berrando com o outro. É sempre tudo na conversa. Eu acho que por ele ser calmo, porque no meu casamento anterior era muita discussão. Então eu tive uma experiência que no próximo, tudo que eu não gostava daquele relacionamento, eu não quis trazer e nem deixar que acontecesse nesse relacionamento atual, então eu acho que melhorou muito pra mim. Hoje é assim, a gente conversa muito, mas você eleva um pouco a voz, um já olha com a cara amarrada, aí o outro já para. É quando um não quer, dois não brigam. Então, se o problema é o seu
parceiro que gosta de discutir e tal. Faz igual o Ezequiel, tá, gente? Porque ele vai ficar discutindo, ou ela, sim, enfim, vai ficar discutindo sozinho. Olha, a gente tá muito profunda nesse vídeo. Gente, conselheiras amorosas. É um conselho, na verdade. Ela tem 19 anos e o namorado quer morar junto. Ele pediu pra mãe dela tudo, mas ela tem muito medo, porque eles estão juntos há 4 meses e ela tá desempregada e ela não quer depender dele. Mas ele disse que... Ah, eles moram em cidades separadas, tipo, cidades distantes. Mas ele disse que se eu for pra cidade dele, consigo um emprego mais fácil. O que você faria nessa situação? Olha, primeiro, você é muito nova. É, eu acho que você ainda talvez não tenha se descoberto na sua carreira, o que você quer exatamente fazer. E nem na decisão propriamente, né? Porque se ela tá na dúvida, é porque não quer. Se você tá na dúvida, amiga, é porque você tem algumas coisas aí na sua cabeça que não estão te deixando fazer. Eu acho que é muito importante pensar racionalmente, porque nesses momentos a gente fica, ai, vai ser tão lindo a gente morar junto. Mas tudo não é flores, sabe? Nem tudo na vida é só flores. Eu tenho uma experiência, porque no meu primeiro relacionamento foi isso. Eu namorava apenas 6 meses e resolvemos casar. E eu tinha o quê? 17 anos. Uhum. Pensa na pessoa. E aí ele falou, vamos casar. Falamos com os nossos pais, não, porque minha mãe tinha acabado de falecer. Uhum. Eu falei com a minha avó falou, não, você tá doida, você vai terminar a primeira escola, uhum, vai pensar em alguma coisa. A mãe dele fala, só quando você terminar a faculdade. Uhum. Ou seja, se eu estivesse esperando, eu estaria até hoje, porque até hoje ele não terminou. Ih, olha aí, ó. E aí eu fui muito, por eu ter perdido a minha mãe, a minha família ter acabado, eu fui muito imatura de querer, não, sim, vai ser incrível, né? Querer criar a sua própria família. E foi quando eu comecei o relacionamento, eu achei que ia ser incrível e não foi nada daquilo, porque nenhum dos dois tinha emprego, nenhum dos dois tinha uma vida estável, nenhum dos, uhum, dois, eram só dois adolescentes. E cabeça de 17 anos, né? É muito os diferente. Os dois 17, sim, anos. Conhecer mais a pessoa, porque 4 meses a gente não conhece totalmente a pessoa, a gente acha que conhece, mas não conhece. E se vocês moram em cidades diferentes, mas provavelmente vocês se encontram, sei lá, poucas vezes por mês e por pouco tempo, né? Exatamente. Se é uma dúvida que você tem, provavelmente você não tá pronta pra isso. Não tá pronta, não tá preparada. Amiga, calma, sossega. Quando você e o Gui, ou quando você e o Ezequiel brigam, o que fazem pra voltar a se falar? Aqui em casa é um sufoco quando brigamos. Às vezes, só no outro dia pra fazer as pazes. Ai, a gente não dorme. A gente também não. Não dorme. A gente tem uma regra, que é não dormir brigados. É. Dormir brigado não faz bem pra ninguém. Não. E você nem consegue dormir, porque você fica pensando naquilo. Sem contar que você fica remoendo com as coisas. Eu dou uma agarrada com meu marido, não? Eu sou dessa teoria também, assim. Eu acho que, obviamente, que tem brigas que devem ser mais complicadas do que outras. Porém, eu acho que é muito importante logo se entender. É. Resolver, sabe? Somos adultos, né? Vamos sentar e conversar. Mas sempre no beijinho, vai, não? Às vezes você tá muito brigada e você não quer voltar na briga, né? Pra discutir aquilo. Uhum. Acaba que um acaba cedendo. Chega perto. Quando os dois são muito orgulhosos. É mais difícil, porque um não quer pedir desculpa. Quer e não quer, né? É importante pedir desculpa, gente. É. Eu aprendi porque eu era muito orgulhosa também, assim, sabe? Não, estou errada, não vou pedir desculpa. Mas, às vezes, um pedido de desculpa é o suficiente pra uma conversa e pra entender que eu cada um tem seu ponto muito de assim, vista. De não pedir desculpas. Então, ele sempre chegava e falava, poxa, você sabe que você tá errada. No fundo, você sabe. Uhum. Por que você não pede desculpa pras coisas ficarem bem? Aí eu acabo pedindo logo, sim, a desculpa. É mais fácil, gente. É mais fácil. Vamos lá. Qual foi a maior diferença entre morar junto e depois oficializar a união? Sentiram alguma mudança? Você morou junto? Morei. A gente não morou de fato, porque ele não levava as coisas dele pra minha casa. Ah, eu sei como é. A gente morava, tipo assim, bem próximas. Nossas casas eram bem próximas. Ele não levava as coisas. Falava, só quando a gente casar, eu trago as coisas. Uhum. Então, eu acho que o que mudou foi que as coisas dele estavam na minha casa. Mas o convívio mudou? Não. Porque vocês não moravam juntos, então provavelmente vocês não... Eu acho que melhorou. Melhorou um pouco mais a convivência. Na época, eu acho que melhorou mais a convivência também dele com meu filho, uhum, porque eles tiveram mais tempo juntos. Uhum. Porque antes o Kaique ia pra casa do pai de fim de semana e era o momento que o Ezequiel estava lá o dia todo. Uhum. Durante a semana, o Ezequiel trabalhava. Sim, então sim, ele só chegava à noite, dormia lá comigo e o Kaique tava dormindo, uhum, não tinha muito contato. Então, com... Mudou essa relação. É, a relação deles melhorou. Hoje eles são muito amigos. Uhum. Muito, muito, muito amigos. Nossa, eu não acho que mudou nada. A gente morou juntos, moramos juntos por 2 anos. E nossa rotina continua igual, é, sabe? Eu acho que depende muito quando o casal ainda não mora junto. Obviamente que eu acho que é uma grande diferença. Mas morando junto, pra mim, não mudou nada. Não fez muita diferença. Mudou nada. Casamento é esse bicho de 7 cabeças que as pessoas falam mesmo. Às vezes me assusto como as pessoas pintam um casamento como um fardo. Uma coisa difícil de ser levada. Eu não acho que seja, não. Eu acho que vai
de você encontrar a pessoa que encaixa contigo de verdade e que vocês consigam levar tudo na conversa. Como a gente tá falando desde o início, conversa, conversa, conversa. E a pessoa que te traga paz também, sabe? Exatamente. Porque às vezes você tá num relacionamento que, tipo, ai, é muito cansativo, é muito puxado, é muito pesado. Será que aquela pessoa tá te fazendo bem? Não. Eu acho que não. Eu entendeu? Também acho que não. Então, eu acho que vai muito, assim, do encontro da pessoa certa, com certeza. Quando são parecidas, eu acho que é mais fácil de levar o relacionamento, porque os dois têm o mesmo propósito, os dois têm os mesmos objetivos, ou objetivos parecidos, ou quando não são parecidos, um apoia o objetivo do outro, sabe? Sim, sim. Gostaria de saber se a família de vocês se metem na relação e como colocar cada um no seu lugar sem atrapalhar nada. No meu caso, ninguém se mete, não. Porque a gente não dá essa liberdade pra se intrometer no relacionamento, entendeu? Então... É, eu acho que é muito disso, de dar liberdade pros outros se intrometerem. Obviamente que a família, ela pode dar conselhos ou até opinião sobre alguma coisa Exatamente. Que o casal esteja passando, mas a família, né... Casal de você e ele, então... Você só sabe exatamente da história do casal... Quem vive, né? Não tem como. Porque a família vê de fora, ela não vê o que acontece ali no 24 horas. Então lá eles não se metem, não. É claro que dá uma opinião, às vezes, tudo mas mais. Mas eu acho importante botar cada um no seu lugar e não dar liberdade pras pessoas ficarem se intrometendo ou ficarem indo na sua casa toda hora. Essas perguntas que a gente respondeu, que a gente deu conselho, o que vocês fariam no lugar da pessoa também? Comenta aqui embaixo pra ajudar aqui. E todo mundo que tá precisando de conselhos. Muito obrigada por ter vindo aqui gravar comigo. Amei. Tem vídeo lá no canal, vou deixar todos os links, redes sociais, tudo aqui embaixo pra vocês irem lá conferir. Um beijo e até mais. Bye!